Como é que é, pessoal? Bem-vindos a esta nova série aqui de Futebol Manager 2024. Vamos aqui criar aqui um novo jogo, uma carreira aqui sem clube. Escolher um modo original, avançadas. E vamos ver aí as ligas. Aqui pode ser a terceira, não, segunda para cima. Bundesliga, Brasileirão, Segunda Espanhola, Primeira, esta é ok. Vamos criar agora aqui o nosso grande treinador, ou talvez não. Aqui o nosso local. Deixa eu pôr aqui um local. A data de nascimento. O que é isto? Pode ser aqui. Vamos pôr aqui com a idade. Quase 40 anos. Vá, siga. Clube preferido, não vou para nada. Corpinho. Vamos pôr este. Aqui magrinho. Pronto. Quer dizer. Penteada. Vamos aqui escolher um penteado. Aqui para o gajo. Este. Cabelo preto. Ora, isto está tão bonito que ele está a ficar. Estrutura facial. Olha que a diferença entre este e este. Nada, né? Pois. Pelos, vamos pôr aqui este assim. Ora, isto está ele. Sobrancelha, vamos pôr estes. Olhos. Vamos pôr estes azuis. Ora, isto está. Então já vamos tirar isto, que assim ficas melhor. Roupa, vai andar aqui de fato de treino. Vamos tentar fazer aqui faixa, um equipamento como se fosse com as bandeiras Portugal. Agora aqui as calças ficam aqui vermelhas também. Já combina bem. Que amarelo não. Verde também combina bem. Vermelho ou verde. Mas verde como está aqui isto. E aqui isto já muda sozinho as botas. Se eu puser verde as botas. Então acho que é que aqui não aparece este verde. Assim, não sei qual dos verdes aqui. Vai um qualquer, olha. Não, também não fica bem. Fica melhor assim, fica mais bonito assim. Os estativos de ajuda. Isto não vai ter nada porque até nem se vai ver nada. Pala, não é preciso. Vais precisar ver bem. Óculos também não vou pôr. Crachá não dá, pintura facial também não. Anel, vou retirar isto. Este, só vou pôr neste. Brincos, posso pôr em ambos, não se vai ver mais pronto. Pulo, só vou pôr este no esquerdo. Ok, então lá tem. A ver o anel, colocar aqui no. Jogais com anel e tudo. Vamos pôr aqui amarelo. O casaco é de ouro. Bem, vamos criar aqui os nossos. Epá! Vamos escolher aí o máximo. Futebolista amador. Ah! Eu assim tenho maior coisa. Licença para o Continental. Não tenho mais. Pronto, aqui nestes dos guarda-redes vou pôr aqui o mínimo. Futebol aqui ofensivo, físico e aqui. Quantos pontos é que temos? 14 ainda. Tático, mental, trabalho com jovens. 16, aqui pode ser 18, 17, 17, faltam 4. Trabalho com jovens, 17 bolas paradas. 16 e técnico. Coisa. Bem, vai ser assim, se calhar. Aqui posso pôr 15, 15 e aqui também meto 15. Pronto.
Ou então, vamos ver aqui o que é bolas paradas técnico. Acho que está bom assim, siga. E este aqui? Este vou deixar sempre tudo assim. Ok, confirmar. Iniciar desempregado, sim. Começar. Só vai ser assim o nome do safe. Vamos aqui à nossa caixa de entrada, aqui temos aqui redes sociais, nada. No início temos aqui alguns clubes aqui. Temos aqui alguns clubes aqui de coisa. Sem treinador. Então este já vai estar numa equipa que vai estar sempre a perder, para isso não. E na única coisa a ver, okay, é o Santos, não? Santos Cruzeiro. O Cruzeiro é o quê? Deixa lá ver. 15º. Previsão. E este. Décimo. Não está mal, décimo. Mas pronto, vamos ficar a ver se alguém nos contacta. E depois já voltamos aí quando houver alguma novidade. Ora, perguntinhas que tem aqui para nós, deixa lá ver. A resposta a trabalhar nos estrangeiros. Um Tunis. Ouvi qualquer proposta. E sim, sabemos que é um treinador provavelmente dado o estado de atacante, como pretende enquadrar isso na gestão diária. Chegou durante a minha informação, não, indicar ao longo da carreira. Bem, é já este. Siga. E pronto, vamos ver se há algum que nos interessa. Ou talvez não. Até também destes aqui, que isto é tudo para a América do Sul. Pelo menos é. Mais uma perguntinha. Estamos aqui agora aqui já em agosto, 20 de agosto, ainda não nos apareceu assim nada. Tem havido aí alguns clubes aí a despedir de treinadores, mas ainda nada nos agrada, né? Tudo na América do Sul. Então, temos aqui uma perguntazinha aqui do Tomás Grouch. Preocupa de algum modo no momento em que conseguir garantir um novo emprego, mas está ligeiramente enferrujado? Vamos responder. Um trabalho a fazer, estou ansioso por esse momento chega. Pô, não é nada. E siga, vamos ver se há algum trabalhinho. Um internadido. Vaga, melhor dizendo, agora tem. Aí a vaga lá. Treinador, há destes dois, e há Bragantino e Fortaleza. É só isso que há. Por isso, pronto, vamos ainda aguardar, que isto é sempre um trabalho demorado quando se começa sem emprego. Mas pronto, acredito que a gente mais tarde ou mais cedo, até dezembro, estamos aí a treinar aí alguma equipa. Mais uma perguntinha que temos aqui, agora Domingos Rocha. Já está há algum tempo desempregado. Quais são os seus planos para o futuro imediato? Vamos responder. Tem que abraçar novos desafios e considerar trabalhar em lugares que nunca tinha considerado anteriormente. Acho que um projeto a curto prazo seria ideal, nesta altura, num lugar que tenha objetivos claros para mostrar o meu valor ao mesmo tempo. Bem, um destes tem, um gajo tem que ser positivo. Isto tem que ser positivo. É isso mesmo, pimba. Mas também não é qualquer equipe. Bem, temos aqui o Valencia aqui, olha, vamos aqui concorrer ao lugar de Valencia. A ver. Campeonato espanhol. Ora, mais aqui uma questãozinha aqui. Vamos lá ver aqui de quem? Aqui do Filipe Queiroz. Atualmente o Rui Borges está sob conta. Está sob considerável pressão para manter o cargo de Moreirense. Acompanha a situação na esperança de talvez encontrar uma forma de ocupar a vaga. Vamos ver. O que é que. Mas pronto, é este primeiro e pronto. Apesar de já termos concorrido já para a Valência, por isso até este nem pode ficar disponível. Disse pronto. Ou pode, mas mais tarde.
E a gente pode até nem conseguir meter ou aceitar qualquer coisa, pronto. Temos aqui mais um despedimento aqui do Genoa, aqui do Genoa, aqui de um clube italiano que está a 16º, não está mal, mas também não está bem, pronto. Se não formos aceitos no Valência, concorremos para este, visto que este já apareceu agora muito depois. Bem, temos aqui a entrevista aqui para irmos aqui para a Valência. Vamos aqui participar aqui na entrevista e vamos ver como é que a entrevista vai correr. Vamos lá ver. Ela está apresentando a nossa reunião, sobretudo para que possam surgir algumas transições que já decidimos contratá-lo. Ah, pronto, estou contente. Confiante que alcançarei todos os objetivos definidos para mim em segurança de lugar. Há que dizer, não queremos uma repetição do nosso treinador. Com os quais tivemos de nos separar mais cedo. Estar cá durante alguns tempos. Tenho de ganhar a minha intenção de entregar-me na logo e bem que ressuscito neste clube. Achei confortável trabalhar com o Miguel Cruz na Secretaria de Estou satisfeito. Vai, de que tipo de orçamento julga precisar de formar a sua equipa técnica? Na completa reestruturação da equipa técnica, eu considero de um orçamento considerável. Não precisaria de um percebido orçamento de seres de contar uma série de alterações antes de assumir funções. Se calhar. Vamos ver se sugerir isto. Está a jogar com menos de 21 anos. Dado para o futuro. Estão a ver jogadores recorrendo à camada jovens. Se for alguma coisa de jeito, né? Camada jovens contratar jogadores para colocar com a sua venda. Trabalhar de acordo com o orçamento. Depende do que é que seja o orçamento. Plano para 5 anos, de meta de objetivos, ser competitivo na Taça do Rei, está descida da Primeira Liga, no sentido de tornar a autossustentável, continuar a evitar a despromoção, no sentido de tornar a autossustentável, evitar a despromoção, então, mas isto é sempre evitar a despromoção. Pronto, bem. O que é que foi aqui? Se for contratado, acho que tudo o que consigo evitar a descida. Acho que é justo ou que dá melhor se as suas competências tiver lugar. Fazer melhor aqui para o meio da tabela, vá. Se for contratado, nós estaremos disponíveis para dar o orçamento das suas transmissões. O que acha desse valor? Não é muito, não. Seria disposto a trabalhar com o orçamento das suas ligeiramente abaixo. Acho que a visão proposta é gerir um orçamento melhor. Do que esse? Concessão, fazer exigências, mas isso pronto também. Acho que a proposta é gerir um orçamento ligeiramente melhor do que esse. Bem, vou casar este. Sem salários, sem aceitar o cargo. Também maior. Ah, que levaria consideramos antes de nos contratar? Não, obrigado, sou bem sim. Pronto, e acabou a conversa, saí da reunião. Isto sem orçamentos a gente não é lado nenhum, né? Por isso, pronto, bem, vamos lá ver como é que isto corre. Mais uma perguntinha aqui. Tem algo a dizer sobre a pressão que Fábio Pereira está sentindo no Oliveirense? Não responder ao homem. Todos os treinadores merecem mais tempo e paciência, ele não é exceção. Acho que deviam manter e confiar nele, ajudar-me. Ora, aí está, é já este. Já este tem que dar tempo para o gajo resolver a coisa. Resolve. Se não resolve, não resolve. Pronto. Mais uma perguntinha aqui do João Queiroz está em grande. Há bocado foi uma, agora foi outra. Álvaro Pacheco está prestes a perder o emprego no Vitória Sport Clube. Vai ter que seguir a concessão. Tem algum interesse em subir o cargo? Treinadores e hipótese de trabalho, só não conta que. Pronto, é este. O Vitória já é bem bom. É melhor do que o Moreirense. Temos aqui. Aberta discussões. Muito bem. West Ham. Olha, o Valência volta aqui à carga. Vamos lá ver aqui. O Valência volta à carga. Convida-se. Sobre qualquer alteração que gostaria de fazer a equipa técnica do Valência, terá a liberdade
Terá contrato, suspensão de serviço, qualquer momento totalmente ligado. Ok. Sugerir alterações. Eu estou jovem. Este é jovem. Ok. Preparadores. Valência. Treinador de guarda-redes. Está bom. Preparador. Este é que pronto. E este igual. Estes preparadores não valem um caracol. Isto é o quê? Estão sendo os elementos que eu quero manter. Ah, pronto. Estes dois vão à vida. É porque isto são preparadores e cenas de preparação não tem nenhumas. Este iguais. Tem aqui mentais e de avaliação, mas o resto nada. Departamento de análise. Análise está bom. Analista. Este analista é nossa. Vai ficar, mas pronto. Este está melhor. Fisioterapeuta, chefe 15. Cientista do desporto 17, está bom. Fisioterapeuta, fisioterapia 15. 16. A melhorar este. 16 também, pronto, está bom. Cientista do desporto. Oh, amigo, isto, o que é isto? Mas pronto, depois logo se vê na altura. Jiménez, isto o quê? Olheiro-chefe. Olheiro-chefe, estou a ver. Se este olheiro é assim, coisa é que serão os outros, não é? Destes não há um que se aproveite. 14. 14. Estes 14 podem ficar. 13, 14. Magalon. Mandar. Este também. Este igual. Siga. Na lista de dados. Ah, bom, 5. Estás bem. Estás a analisar uns grandes dados. É como este, é igual. Só tem capacidade. Não queres ser olheiro? Acho que tu para o olheiro davas melhor. Ora, eu te sou 19 e tudo, vou manter tudo. Que aí não vou mexer. Se este é na lista de dados. Olheiro, espera lá. Na lista de dados. Já está aqui também como olheiro. Melhor dizendo, vai ser olheiro. Olheiro. Eu também não tinha posto isto aqui como olheiro, aquele. Este é que não. Então vais-te embora. E também nem como na lista de dados ias lá. Caraças, que isto podia-me lá pôr no sítio que era. Mas todos os jogadores emprestados. Por que não está mal? Bem, vai assim. Confirmar. E pronto, vamos ver o que é que eles acham. Agora mais um contacto aqui. São um contrato de 3 anos. Vamos lá começar aqui as negociações. 3 anos. Pronto, ok. Não é preciso tanto guito. Até porque eu não vou. E pronto, fica isto.
Correto, visão. Por isso, quanto mais compensação do clube requerido para cargo de treinador. Não. Vai isto já, siga. Sugerir, finalizar acordo. Seguir e vamos ver. Em princípio esta aceite. Ora está, estamos aqui no Valência. Acabamos aqui de entrar no Valência. Se calhar até não é grande coisa, mas pronto. Reputação tem uma reputação previsão de imprensa nono. Treinador adjunto está livre. Vamos pôr aqui a tática. Isto esquece. Ok. Conferência de imprensa 5. Vou ficar aqui vai ter que ver cada semana. Ok. Ora então, vamos lá ver isso. Atualização do perfil do adepto. A 6 milhões para transferências. Tirar sobre táticas. Deixa estar. Vou fazer isso agora. Controle da posse de bola. É este. Escolha a formação. Outras formações. Confirma lá aí. Agora faço aqui uma pequena alteração. Isto é que é extremo atacar. Extremo atacar. Ponta de lança atacar. Este aqui é apoiar automático. Automático. Meio defensivo. Ok. Totalidade. Atacar. Largura. Deixa eu ver o que é que isto faz. Já deixa estar assim. Passar para o espaço. Vamos jogar pelas laterais. Agora a bola até a área, passe mais curtos, perante ritmo mais elevado, perder tempo nunca. Este vai ser o ser mais expressivo. Vamos a este agora. Este está. Este contra-atacar, contra-pressão. Há sim, contra-pressão. Estamos rapidamente a diminuir o ritmo de jogo. Já estender aqui para ter pontapés longos. E vamos ver este agora aqui sem coisas. Está aqui muito apertadinho, não é? É mesmo isto. Salão agressivo, subir a linha defensiva. Deixar a linha, obrigado a jogar por dentro, obrigado a jogar por fora. E cruzamentos, pedir cruzamentos, não é? Não vou convidar, certeza. E pronto, vamos agora com esta. Quem vai ser a equipa titular e pronto. E depois quando for a jogo, a gente já vê o que é que temos aqui que é para responder. Já está criada. Saltar. Pumba. Temos agora o primeiro jogo aqui quando? Olha, ganharam este contra o Almeria. Temos agora aqui segunda-feira, 27, contra o Las Palmas. Vamos lá, as palmas estão onde? Estão um bocadinho acima de nós. Precisamos de ganhar. Precisamos de ganhar. Por isso, olha. Siga que lá vai disto. Ainda temos que estudar a equipa aqui. Isto é o quê? Por empréstimo. Que estes são por empréstimo. Não estou a saltar daqui. Isto é o quê? Por empréstimo no Nantes. Vai. Emprestado pelo Valladolid, ok. Está com empréstimo do Castelão. Vou ver. Não quero cagajos aqui que estão emprestados a outro por empréstimo do Sassuolo. Só me enche isto. Academia. Salta lá isso. Plantel muito forte. 4 jogadores emprestados. Muito forte. Valência B, mediana. Este é o nosso melhor potencial, é este? Estamos tramados, estamos. Daqui ao plantel. Ah, bom, estamos aqui este. 19 aninhos.
Não está mal. E acho que tem gostado da Estoril Praia. Também não parece mal, meio centro. Pelo menos. Isto também não. Valência B. Temos aqui este Martim. Mas isto aqui também dá para extremo. Medicentro e passe. Está um bocadinho em baixo. Não sei como é que é uma coisa que está a avaliar isto, mas está lá isso, equipa técnica. Está bem. Treinador adjunto. Quem é que é o gajo? Não tenho treinador adjunto. Vamos já buscar um. Pesquisar equipa técnica. Isto é sempre as primeiras coisas a fazer. Treinador adjunto. Já me perdi. É aqui, acho. Não. Atributos a este. Avaliação e capacidade. Entre. Ok. Não há nenhum. Há três. Ah, não. Graças, não há nada. Treinadores adjuntos. Nada. Se eu precisar só treinador a ver. Ups, fiz cancelar e não era. Será que o gajo aceita vir aqui com a treinador adjunto? Ok. Vamos lá ver. Acho que é o quê? 6 mil. Também 3 anos. Dá lá pá. Agora anda-me aqui com estas coisinhas agora. Os tutoriais. Ok. Então finalizar acordo. Saírem. Agora na lista vamos lá aqui também ver aqui pesquisar aqui um preparador. Preparador. Atributos. Defensivo, ah, não é de treinador, preparador. Vamos aqui a estes que estão aqui sem ninguém. Mediado 5 anos, ok. Finalizar. E este 17, não está mal. Defensivo, agora vamos aqui mudar. Tático. Tático. 20. Este sim, bordar. Treinador adjunto não. Preparador. Mas aceita. Tenho isto tudo que é para pôr. Ora, o que é que vamos agora aqui escolher? Tático? Foi tático. Técnico. Técnico. Olha o Zlatan Ibrahimovic. Vamos buscar o gajo. Pimba. Ok. O que é que nos falta aqui? Técnico e defensivo. Já temos, né? Físico. Nos faltamos é um físico. 19. 63. Deixa lá ver este. Atualidade. Terminação. Vai, este já. Este é melhor. Por acaso já. Temos esquecido de ver isto aqui nos outros. Treinador guarda-redes. Temos algum? Treinador guarda-redes. Este está bom. E este é o quê? Na lista. Se calhar precisamos mais um treinador de guarda-redes. Treinador de guarda-redes. Vou pôr aqui qualquer coisa aqui. Defesa de remates, 20.
19. Não há nada. Já estão coisas. Ah, tá, mas isto ficou assim. Estava aqui um bocado escuro dali. Então, e fora aqui 17. O que é que temos aqui? 15 mãos de guarda-redes. 17, 17, 17. Vai este. Também está desempregado por isso. Bem, por agora chega aqui de coisas. Estou aqui de balheiros. Sim, senhora, pronto. Por agora já chega, né? Bem, pessoal, vamos ficar por aqui neste vídeo, aqui nesta introdução aqui, nesta procura aqui de trabalho. A procura aqui de trabalho aqui, conseguimos aqui o Valência, temos aqui a fazer a reestruturação aqui da equipa técnica. E pronto, depois quando houver aqui a janela de transferências abertas, vamos fazer aqui a reestruturação aqui, ou tentar. Pelo menos aqui no plantel, não vai ser tudo, mas vai ser alguns, certeza. Por isso, vamos ver o que é que o mercado nos vai oferecer, tanto jogadores emprestados, se calhar, a ver, e também transferências, a ver se vai haver aí algum que nos vai interessar. Pessoal, fiquem bem, até a próxima. Fui!